Dizem que toda estrela nasce para brilhar alto demais, tão alto que às vezes se apaga cedo ou se perde na imensidão que criou ao redor de si. Quem olha de fora vê o palco iluminado, o microfone, o sorriso, as multidões aplaudindo. Mas quase ninguém imagina o silêncio que mora atrás das cortinas, os vazios que nenhum sucesso consegue preencher. Eu sempre fui chamado de rei, mas pouca gente entende que por trás da coroa existe um homem que sente falta do menino que cantava na rua, que vendia sonhos por trocados, que chorava no canto de um quarto quando ninguém via. Às vezes eu fecho os olhos e ainda ouço a voz da minha mãe me chamando para dentro de casa quando o sol começava a sumir. Aquele menino sonhava alto, mas não fazia ideia do preço que se paga para ter o mundo aos pés. Eu paguei. Paguei com noites sem sono, com despedidas sem volta, com lembranças que doem como se tivessem acontecido ontem. Há quem diga que fama é um presente de Deus, mas poucos falam do peso que se carrega junto. Ser amado por milhões é lindo até a solidão chegar sem avisar, e ela sempre chega. Hoje eu quero abrir uma gaveta que ficou fechada por tempo demais. Uma história que quase ninguém conhece. Uma lembrança que me segue como sombra, mesmo quando a luz dos refletores tenta esconder. Se você tiver coragem, fica aqui comigo, porque depois de ouvir isso, você nunca mais vai olhar para mim do mesmo jeito. Tudo começou numa tarde de chuva fina, daquela que parece lavar não só as ruas, mas também as memórias. Eu voltava de mais uma viagem, mala na mão, coração apertado, olhos cansados de ver o mundo girar enquanto eu ficava parado no mesmo lugar. Foi quando decidi parar o carro na frente de uma casa velha, que um dia foi meu lar. Desci devagar, respirei fundo, senti o cheiro de terra molhada misturado ao perfume de flores que minha mãe tanto gostava de plantar no quintal. Cada passo era um mergulho em mim mesmo, uma volta para o tempo em que eu ainda podia ser só o Roberto, sem títulos, sem pressa, sem multidão. Na porta, tudo parecia igual. A pintura descascada, o rangido da madeira, o silêncio pesado me convidando a entrar. Eu hesitei. Talvez fosse mais fácil ficar do lado de fora, manter as lembranças trancadas onde sempre estiveram. Mas algo dentro de mim empurrou, e quando a porta se abriu, junto dela se abriram feridas que eu pensei que já tinham cicatrizado. Dentro daquela casa, cada parede parecia sussurrar meu nome. O cheiro do café antigo ainda morava na cozinha, como se minha mãe tivesse acabado de levantar da cadeira para me esperar chegar. Eu passei os olhos pela sala, encontrei fotos tortas, quadros desbotados, uma flor de plástico coberta de poeira. Me sentei na poltrona onde meu pai lia o jornal. Fechei os olhos e ouvi de novo a vitrola tocando baixo, misturando o som de chuva e saudade. E foi ali, sentado em silêncio, que eu entendi que nada muda tanto quanto a gente acredita. O sucesso, o dinheiro, os aplausos, tudo isso é barulho que tenta abafar o que realmente somos. E eu sou aquele menino ainda. Eu sou aquele que um dia cantou para espantar o medo, que colocou a voz no mundo para não ficar calado dentro de si. Tem uma história que pouca gente conhece. Um dia, eu estava no auge. Carros, shows lotados, contratos milionários. Mas uma ligação mudou tudo. Do outro lado da linha, uma voz trêmula. Era minha mãe. Disse que estava sentindo minha falta, que fazia dias que não ouvia minha risada dentro de casa. Eu prometi voltar logo. Disse que era só mais um show, só mais uma entrevista. Mas o tempo não espera. Quando voltei, encontrei o portão trancado, o quintal vazio e a saudade sentada na varanda, esperando por mim. Naquele dia, eu entendi que algumas promessas não têm segunda chance. Abracei minha mãe no hospital, mas já era tarde para recuperar os domingos perdidos, as histórias que ela queria me contar olhando nos meus olhos. Desde então, cada música minha carrega um pedido de desculpas que eu nunca consegui dizer em voz alta. Cada verso é uma tentativa de conversar com ela de novo, pedir que me perdoe por ter corrido tanto atrás do mundo e ter esquecido de ficar em casa quando ela mais precisava de mim. Muita gente acha que o Roberto Carlos é só romantismo, flores, amor eterno. Mas por trás do palco mora um homem que coleciona silêncios, que aprendeu cedo que nem toda canção é alegria. Teve noites em que eu olhei para o teto, rodeado de discos de ouro, pensando se tudo isso valia mesmo a pena. É difícil explicar para quem nunca sentiu a alma cansar no meio de uma multidão gritando seu nome.
Eu amo meu público, devo a eles tudo o que sou, mas às vezes eu só queria poder ser esquecido por um instante. Trocar o camarim por uma cadeira de balanço na varanda, ouvir minha mãe me chamando de menino, sentir o cheiro do feijão borbulhando na panela. Tudo tão simples, mas tão distante de quem tem uma vida que não cabe numa agenda. Eu segui em frente, segurei o choro para não mostrar fraqueza. Todo mundo quer ver o rei sorrir, ninguém quer ver o homem quebrado que mora dentro do rei. E mesmo assim eu segui, porque cantar sempre foi minha forma de pedir ajuda sem dizer uma palavra. Cada aplauso era um abraço que eu não tive tempo de dar. Cada fã era a família que a estrada me roubou. Eu não culpo ninguém, nem a fama, nem o destino. Talvez fosse assim que tinha que ser. Mas toda noite, quando fecho os olhos, volto para aquela casa. Vejo minha mãe me esperando na porta, vejo meu pai me chamando para dentro. Ouço a vitrola sussurrando os meus primeiros acordes. E sinto que ali é o único palco onde minha voz é ouvida de verdade. Trocar o camarim por uma cadeira de balanço na varanda, ouvir minha mãe me chamando de menino, sentir o cheiro do feijão borbulhando na panela. Tudo tão simples, mas tão distante de quem tem uma vida que não cabe numa agenda. Eu segui em frente, segurei o choro para não mostrar fraqueza. Todo mundo quer ver o rei sorrir, ninguém quer ver o homem quebrado que mora dentro do rei. E mesmo assim eu segui, porque cantar sempre foi minha forma de pedir ajuda sem dizer uma palavra. Cada aplauso era um abraço que eu não tive tempo de dar. Cada fã era a família que a estrada me roubou. Eu não culpo ninguém, nem a fama, nem o destino. Talvez fosse assim que tinha que ser. Mas toda noite, quando fecho os olhos, volto para aquela casa. Vejo minha mãe me esperando na porta, vejo meu pai me chamando para dentro, ouço a vitrola sussurrando meus primeiros acordes. E sinto que ali é o único palco onde minha voz é ouvida de verdade. Parte 4. O tempo me ensinou que saudade não tem cura, mas tem jeito. Meu jeito é cantar. Meu jeito é abrir feridas que ninguém vê, transformar dor em melodia, ausência em refrão. Às vezes eu penso em tudo que conquistei, troféus, prêmios, reconhecimento. Mas nenhum troféu se compara ao cheiro do café coado na hora certa. Nenhum prêmio devolve o colo de mãe quando o mundo te esquece lá fora. Eu sei que muita gente ainda vai cantar minhas músicas quando eu não estiver mais aqui. E eu quero que cantem mesmo. Mas quero, acima de tudo, que entendam que cada palavra que saiu da minha boca saiu do peito de um filho que errou tentando acertar. Se um dia eu puder pedir algo para quem ainda me ouve, peço isso. Volte para casa enquanto dá tempo. Abraça quem você ama, mesmo que seja por 1 minuto, porque 1 minuto faz falta quando o tempo resolve não esperar mais. Eu aprendi isso tarde demais para consertar, mas cedo o bastante para transformar em canção. Se hoje eu conto isso, não é para que sintam pena de mim, é para que não façam o mesmo. É para que toda vez que alguém ouvir minha voz, lembre que do outro lado existe um homem igual a qualquer outro, frágil, arrependido, às vezes solitário. Eu sou o rei para vocês, mas sempre fui filho para ela. E foi como filho que eu mais falhei. Hoje eu tento ser melhor. Cada flor que eu jogo no palco é uma flor que eu gostaria de ter deixado na cabeceira da minha mãe. Cada beijo que eu mando para os fãs é um beijo que ficou preso no canto da boca por medo de perder a hora do voo, do compromisso, da vida que corre mais rápido que a gente imagina. Talvez por isso eu ame tanto o silêncio do camarim depois do show. É nele que eu volto a ser só eu, sem luz, sem banda, sem coroa. É nele que eu escuto a voz dela me chamando para dentro, como naquela tarde em que o sol quase se escondia, mas minha mãe nunca deixava a porta fechar. Enquanto eu tiver força para subir um palco, eu vou cantar, porque cantar é meu jeito de existir. É meu jeito de pedir desculpas, de agradecer, de dizer coisas que a vida corrida não deixou eu dizer olhando nos olhos. Quando vocês cantarem comigo, lembrem que estão cantando junto com ela também, com minha história, com minha saudade. Eu sou feito de melodias, mas também de silêncios. Sou feito de palmas, mas também de lágrimas que secam antes de cair para não manchar o figurino do rei. Se hoje eu posso deixar uma última canção gravada, que seja essa: volte para casa. Não deixe o portão enferrujar, não deixe o abraço esfriar, não espere o amanhã para dizer o que o hoje implora para ouvir. O sucesso é lindo, mas não aquece o peito vazio quando a porta se fecha. Eu sou prova disso. E se minha voz ainda ecoa, é para lembrar que quem ama de verdade não some no mundo. Quem ama, volta. E eu, de um jeito ou de outro, sempre volto.